A TV Evangelizar veio até a cidade de Igaraçu, em Pernambuco, para mostrar para você a igreja que está em funcionamento no Brasil com mais tempo. É de 1535, dedicada a São Cosme e São Damião. E no programa de hoje você vai conferir a acolhida e também curiosidades com o pároco, o padre Josivan. E ainda, nosso querido Tobias Machado, o arquiteto sacro, que vai desvendar alguns mistérios, tanto da história como da arquitetura desta igreja. E ainda, o nosso historiador José Estevão, que trará para nós algumas novidades desta igreja tão antiga, mas tão jovem ao mesmo tempo. Vem comigo! Padre Josivan Bezerra, pernambucano, matuto do interior. Gratidão por acolher toda a equipe da TV Evangelizar aqui nesta igreja tão importante para o nosso país. E já agradecendo, fazemos a primeira questão também. Podemos falar sobre os santos padroeiros que estão nesta igreja aqui desde o início? Para nós é uma alegria receber a TV Evangelizar. Muitas pessoas vão certamente conhecer mais sobre São Cosme e São Damião pela TV. Cosme e Damião são santos antigos, tradicionais, devotos, importantes. E há pouquíssimas igrejas no Brasil dedicadas a eles. Uhum. As pessoas vêm aqui porque sabem que são santos que médicos, enfermeiros. Gêmeos. Podem, gêmeos também, que uhum. cuidam de doenças. Uhum. Então quem está doente com certeza tem santos para interceder por as suas enfermidades. Mas também, padre, tem um outro costume com as crianças no dia deles, em setembro, se distribui balas. Eu nunca entendi o porquê. Na festa deste ano e todos os anos, muitas pessoas vêm pagar promessas e trazem muitos confeitos e doces e pipocas. Uhum. Por quê? No Brasil, século XV e XVI, houve o sincretismo religioso. Os escravizados da África vinham e deveriam prestar à religião católica o seu culto. Mas na África já havia uma devoção a dois gêmeos, uhum. orixás antigos. Então eles são assimilados na religião daquele tempo a São Cosme e São Damião. Uhum. Como na África e no Brasil, nas religiões de matriz africana, após as festas nos terreiros, há comidas, concretamente, pipoca e confeito, então após vir a missa, essas pessoas escravizadas comiam e distribuíam doces e pipocas. Isso passou para a nossa cultura, uhum. ao ponto que faz parte, hoje em dia, da vida dos devotos São Cosme e Damião, distribuir doces e confeitos. Então é algo bem próprio no Brasil. Sim, um gesto bonito, enculturado, de caridade e de carinho com crianças. E de caridade, São Cosme e São Damião são grandes entendidos. Eles eram gêmeos médicos e atendiam os pobres, não é verdade? No Oriente há muitos ícones desses santos e o título deles é Anargyros, que significa não usam dinheiro. Então eles não aceitavam pagamento pelo dinheiro. Uhum. Inclusive brigaram uma vez porque Damião aceitou um pagamento de 3 ovos por uma cura e Cosme ficou muito enraivecido com ele. E é muito interessante como tentaram matá-los, né? Primeiro foi acho que foi com pedras, depois flechas, depois tentaram incendiá-los, não conseguiram, tentaram afogá-los e depois foram decapitados, não é? É nessa sequência, mais ou menos? Essa sequência, e são decapitados eles, os dois gêmeos, e mais 3 irmãos. Ah. São 5 irmãos mortos no mesmo dia, estão no martirológio romano, mas a devoção realmente se estendeu a Cosme e Damião por serem gêmeos e por serem médicos. É por eles também que muita gente frequenta esta igreja? Sim, essa igreja é um ponto de peregrinação, de modo especial dia 27 de setembro. Esse ano havia em torno de 80 mil pessoas aqui. Né? As pessoas vêm aqui participar de missa nesta igreja, fazer caridade neste âmbito, uhum. e, por assim dizer, visitar Igaraçu. Olha só, bem interessante, uma igreja linda, e agora já vamos falar de igreja. Esta que é a igreja que está em funcionamento no Brasil, a mais antiga, de 1535,
O que nós poderíamos destacar deste templo, padre? É uma igreja que tem muito valor histórico, arquitetônico, mas o que eu mais amo dessa igreja é esse presbitério. Né? Esse presbitério é a igreja antiga. A igreja de 1530 era somente aqui. Essa área que estamos aqui. Ah. Então, celebrar a missa neste altar é celebrar a missa num lugar em que, sem interrupção, desde 1530, o padre celebra a missa. Eu sou o padre número 88 desta paróquia. Esta é uma parte muito importante da igreja, mas agora algo pessoal do senhor. O senhor que reza tantas missas aqui, já celebra com o povo, o que pode destacar desta igreja? Eu acho que Santo Cosme e São Damião, lá em cima, aquelas imagens são portuguesas. São portuguesas de madeira? Madeira. Madeira. São as melhores que temos. Então, eu acho que são as joias da coroa desta igreja. Né? Tanto assim que as pessoas, hoje em dia, nos nossos materiais publicitários, usamos essas imagens. Ah, essas duas imagens. Temos outras várias, mas essas são as principais que temos. Falando novamente dos irmãos gêmeos, os santos padroeiros desta igreja, eu fiquei sabendo que o senhor tem uma relíquia de primeiro grau dos gêmeos, é isto? Quando a paróquia completou 400 anos, Roma enviou uma relíquia de ossos, um osso de cada um, no caso duas relíquias, em primeiro grau dos santos. O senhor pode nos mostrar? Vamos buscar agora mesmo. Relíquias de primeiro grau, dois pequenos ossos dos corpos de 1700 anos destes santos mártires. Olha só, assim do osso aqui, aqui de São Cosme, mártir, embaixo de São Damião, mártir também. A relíquia, que é um culto católico, lembra que neste corpo se manifestou a santidade de Deus, né? Exato, e que a partir desses corpos, dessas relíquias, haverá a ressurreição dos corpos no último dia. Muito obrigado, padre. Diante dessas relíquias, não teria lugar melhor para nós encerrarmos essa nossa conversa. Novamente, muito obrigado. Que Deus abençoe a todos. Amém. E agora quero chamar o meu amigo Tobias Machado para desvendar alguns mistérios desta igreja. Dentre eles, eu gostaria de saber sobre este piso. Mas eu sei que você tem muita coisa para falar, não é verdade? É com você aí, Tobias, direto dos estúdios da TV Evangelizar. Padre Anísio, que maravilha! Deixe o programa uns minutinhos aqui comigo, pois eu quero contar tudo sobre a história da igreja mais antiga do Brasil. É isso mesmo, o Padre Anísio está na igreja dos santos Cosme e Damião, a mais antiga do país ainda edificada. A história de sua construção inicia apenas 35 anos após o descobrimento, e está ali, de portas abertas para admirarmos, contemplarmos, para vivermos e sentirmos. E claro, para louvarmos a Deus também por nossa nação. A Igreja dos Santos Cosme e Damião encontra-se edificada no sítio histórico de Igaraçu, cidade da região metropolitana do Recife, localizada a aproximadamente 30 quilômetros da capital. Ela está construída no alto de uma colina e interna ao núcleo mais antigo da cidade. Com construção iniciada, portanto, em 1535, a Igreja dos Santos Cosme e Damião foi construída por Afonso Gonçalves, a pedido de seu companheiro e donatário da Capitania de Pernambuco, Duarte Coelho. Neste momento da história, a religião católica estava extremamente presente no cotidiano de todo o continente europeu e também junto aos recém-chegados a essas terras brasileiras. Prova desse contexto é trecho da carta entre Dom João III e Tomé de Souza, que se torna o primeiro governador do Brasil justamente no momento em que a igreja vivia a reforma
e a contra-reforma. Escutem só. A principal coisa que me moveu a mandar a povoar as ditas terras do Brasil foi para que a gente dela se convertesse à nossa santa fé católica. Dentro desse panorama, a construção da Igreja dos Santos Cosme e Damião deu início ao povoado que depois foi elevada à categoria de vila, a primeira da capitania de Pernambuco. O primeiro documento a expor a existência dessa igreja é uma carta, datada de 10 de maio de 1548, enviada por Afonso Gonçalves ao rei de Portugal, Dom João III, no qual era solicitada autorização real para gastar os dízimos arrecadados com a própria igreja para a aquisição de objetos sagrados e de ornamentos. Assim, nos princípios do século XVII, a igreja já é considerada a matriz de Igaraçu. Franz Post, pintor holandês que esteve na região, documenta um templo inicial muito singelo, com uma única porta, óculos sobre ela e ainda um campanário lateral. Em 1755, com um processo de degradação já bastante avançado, a igreja é reconstruída, obtendo as características volumétricas atuais. Neste momento, por exemplo, um novo frontão, com curvas e contracurvas, substitui o anterior, de linhas retas. Janelas são modificadas e alguns nichos suprimidos, porém mantém-se a porta central anterior a 1630. Muito tempo depois, já nos anos 1950, há uma nova intervenção que visa resgatar seus traços estilísticos maneiristas lá da origem, retornando o frontão triangular no frontispício e os nichos para abrigar os santos padroeiros. A graciosidade e, ao mesmo tempo, a sobriedade de sua fachada em forma quadrilátera, com uma porta central compondo com duas janelas e os dois nichos, todos encimados pelo frontão, que traz a forma pura, triangular, com a cruz e pináculos, atesta o estilo, portanto, maneirista, que se opõe a alguma suntuosidade do barroco que despertava na então colônia portuguesa. A torre é edificada no século XVIII e em seu topo possui cúpula em forma de coroa. E a cobertura de origem da igreja é em telha cerâmica do tipo canal. Sua arquitetura externa denuncia o espaço litúrgico interno de nave única com altar-mor, datado do século XVIII, sendo esse, portanto, o ponto focal. Mas há também profundos altares laterais, formando quase que como capelas. No lado da epístola, há um maravilhoso arco revestido de talha no estilo Dom João V. Tribunas e púlpitos com bela balaustrada compõem a nave. O forro é em réguas de madeira com desenho que amplia o pé direito, sendo arrematado por cimalhas de pedra. O retábulo do altar-mor possui talhas de madeira com douramentos e ali o teto é em abóbada de berço. Os materiais caracterizam o estilo e intervenções recebidas, contendo paredes caiadas, portanto brancas, e piso em tijoleiras. O arco cruzeiro e os arcos das capelas laterais são em pedra em belo trabalho de cantaria e se destaca a pedra-chave ou pedra angular em seu centro. Amigas, amigos, esta então é a igreja mais antiga do Brasil, a Igreja dos Santos Cosme e Damião. Olha, por esta obra, por estarmos conhecendo igrejas e por tudo, Deus seja louvado. Padre Anísio, diretamente aí de Pernambuco, o que vem pela frente no programa? Ótimo, Tobias. Muito obrigado. Obrigado por esta participação toda especial enriquecendo o nosso programa Conhecendo Igrejas. E você vai conferir depois do intervalo, nós vamos conversar com um historiador que ama esta igreja, que inclusive foi até batizado aqui, José Estevão.
e ele vai contar para nós algumas particularidades. Mas não tem só isso não, tem muito mais. Daqui a pouco, depois do intervalo, fique conosco. TV Evangelizar também está no TikTok. Segue a gente por lá. José Estevão de Oliveira Neto, em homenagem ao seu avô paterno, é isso? Exato. Eu já sei alguma coisa do senhor. Que bom. O senhor é historiador, professor de história e ama esta igreja que é recheada de histórias, tem tudo a ver não só com a cidade, mas também com o nosso país. Senhor Estevão, como é chamado, né? Não José. O que o senhor poderia destacar, nós estamos aqui nesse presbitério, desta igreja tão bonita? Em primeiro lugar, foi a questão da vinda dos portugueses. O motivo da construção desta igreja. Exato. Então. Quando os portugueses chegaram ao Brasil para colonizar. Né, o país foi dividido em capitanias hereditárias. Sim. E Duarte Coelho recebeu esta de Pernambuco e aportou aqui próximo. Em 9 de março de 1535, ele aporta no sítio dos Marcos, terras de Igaraçu, da futura Igaraçu, e logo depois, em 27 de setembro de 1535, eles tomam posse dessa região. Eles conquistam essa região em homenagem a essa conquista, que era o dia dos santos Cosme e Damião. Ah, por isso, então, Cosme e Damião tomaram, então... A devoção Exatamente. Tomou corpo por causa dessa data. Dessa data. E desta igreja, então, já nos inícios, era 1535, então eles já constroem esta igreja. Já constroem essa igreja. Começam já imediatamente a construção da igreja? Começa imediatamente a construção da igreja. Nós temos um quadro que retrata aqui, né? Que é justamente vencido, né? Conquistado esse espaço, eles começam a edificar em homenagem aos santos, este monumento, essa igreja. Esta é a primeira construção? Sim. Né? Essa parte aqui que nós estamos, do arco para cá. É da primeira construção? Era aqui. Era aqui. Mas era em Taipa. Ruiu com o passar dos anos. E aí, logo em seguida, quando ela construíram no mesmo local. Esta igreja. Esta igreja, que depois foi restaurada mais tarde, agora também sofreu uma grande restauração há pouco tempo, não é verdade? Verdade. E já que nós estamos falando desse presbitério, fizemos questão de estar aqui, nós poderíamos destacar as imagens. Elas são de que período as imagens que nós temos aqui? Elas são imagens setentistas, né? Todas elas de madeira e os olhos de vidro. Os olhos de vidro. Nós temos aqui Nossa Senhora e uma mulher aqui do lado, Santa Rita, que na época era bem-aventurada, ela foi canonizada em 1900. Tem esse crucifixo, que é o crucificado, também é uma peça antiga, senhor Estevão? Com certeza. E interessante a gente observar que a questão do deslocamento do ombro, que não é muito comum você ver e achar em crucifixo mundo afora. Depois nós temos São José. São José... Das botas, não é? São José de Botas. De botas, não das botas, mas de botas. De botas. E depois, na lateral? Santo Ivo. Santo Ivo, que é padroeiro dos advogados, juízes. Exato. Era uma região de advogados, de juízes. Com certeza. E aqui, por ser uma vila muito próspera em relação, né,
a vinda de Duarte Coelho. Ele foi para Olinda depois e aqui na vila, como sendo a primeira vila de Pernambuco, aí aqui se tinha um processo, um judiciário muito forte. Senhor Estevão, e sobre os quadros que nós temos aqui, eles relatam um pouco da história desta igreja, deste local? Com certeza. Não só da evolução desta igreja, como também de milagres ocorridos em Igaraçu, que foram reconhecidos pelo Vaticano. Né? No início, no primeiro quadro, nós temos, né, a chegada dos portugueses e aí a conquista. O entrave com os índios. E no segundo nós quadro. Temos já a construção da igreja, né, de Santos Cruz. Desta igreja. Relata a construção da igreja. No terceiro quadro, nós tivemos um período em Pernambuco, não, no Brasil, né, a invasão holandesa. Em Pernambuco, especificamente, eles vieram destelhar, né, algumas casas e monumentos para levar telhas para as fábricas, os engenhos de açúcar que eles estavam construindo em Itamaracá. Aí vieram tirar daqui. Aí relata que, o quadro relata ali que conseguiram destelhar algumas casas, mas chegando a esta igreja, daqui eles não tiram uma telha. Que subiram, uns caíram mortos e outros cegos. E o quarto quadro, que é o mais importante de todos, é o que fala da peste bubônica. Do milagre atribuído a São Cosme e Damião. Reconhecido pela Igreja Católica, pelo Vaticano. Então, esse milagre, ele relata. Você tem ali um quadro que mostra a vila. É interessante também que a gente consegue ver como era a urbanização daquela época. Você distingue completamente as coisas, né? Tudo direito. Aí você tem Santos Cosme e Damião protegendo a vila de Igaraçu. E outras, Goiânia, Itamaracá, Recife, Olinda, a peste assolou. Morreram dezenas, centenas de pessoas. E você vê em todos os quadros sempre a figura de São Cosme e São Damião. Aqui, exatamente, então, atribuída também, este é o milagre reconhecido. Este é o milagre reconhecido pela Igreja Católica. E em retribuição a esse reconhecimento é que nós temos aquela mão de prata. A relíquia. Aí, linda junto relíquia. Com a questão da que o padre falou, que o padre também mostrou, que era da Irmandade, né? Todos, inclusive o pessoal lá no Vaticano, souberam disso tudo, houve uma influência. E aí, né? mandaram e aí a relíquia. Mandaram a relíquia para o senhor, que vem rezar aqui, que é um historiador, essas paredes aqui contam tantas histórias, né? Se nós vamos a fundo, tem alguma parte da igreja aqui, alguma imagem, algo que mais o chama a atenção como historiador? Tem sim, padre. E é justamente isso que a minha veia de historiador me leva para, né, mas que os santos me perdoem. Que não é nenhum santo, são esses afrescos. Ah, os afrescos, e justo viemos aqui. Porque esses afrescos, eles são a pintura mais antiga que nós temos no monumento. E eles foram restaurados? Foram restaurados agora. Quantas camadas de tinta, gente? Tinha várias camadas de tinta, se a gente observar aqui. Tem ali, ó, uma janela de tempo. Todas as camadas de tinta que tinha. Mostrando as camadas de tinta que estavam sobre esse afresco. E aí, um trabalho minucioso de restauradores. Repente, as flores apareceram na igreja. Pronto. Que não eram conhecidas? Não. Essas flores não eram conhecidas? Aqui nem tinha. Ah, não tinha? Não tinha, porque já tinha sido perdida no tempo. Sim. Aquele lado de lá se descobriu. Alguma coisa. E aí já fez, você vê que são todas iguais. Porque copiou de um lado e colocou no outro. Porque aqui já não existia mais. Quando fizeram o reboco, quando fizeram aquilo outro, e desapareceu. Que beleza. Então, diante dessas flores, senhor Estevão, terminamos a nossa pequena conversa. Quem quer conhecer um pouquinho mais desta igreja deve vir para cá, não é verdade? Com certeza. Estaremos aqui de braços abertos para receber todos. E muito obrigado por essa oportunidade. Satisfação. De mostrar a nossa... Parabéns. Igaraçu.
quantas mãos de pessoas desconhecidas trabalharam nesta igreja. Uma igreja tão simples, mas ao mesmo tão rica para o catolicismo no Brasil. Vamos contemplar? Pedro II, imperador do Brasil, já rezou diante do Santíssimo Sacramento desta igreja. Também Chiara Lubich, fundadora do movimento Focolares, esteve nesta igreja e agora nós a estamos conhecendo. É o momento de rezarmos também nós, você e eu. Qual a intenção que você quer colocar diante do Santíssimo Sacramento? Quando conhecemos uma igreja, que é uma bonita tradição católica, podemos fazer um pedido. Olhando para o passado, para a história desta igreja, podemos rezar pelos nossos antepassados, por todos aqueles que construíram esta nação. Mas também esta igreja é dedicada a dois médicos, gêmeos. Vamos rezar pelos profissionais da saúde, de modo todo particular pelos médicos, para que também, a exemplo de São Cosme e São Damião, amem Jesus e pratiquem sempre a caridade entre os pobres. Oremos juntos? Da igreja, hein? É um grande presente da TV Evangelizar para você. Estamos terminando mais um programa Conhecendo Igrejas. Até o próximo programa. Shalom!